Ei, olha esse novo CD do município, que já está vendo na mão, na disco laser, em todo o campo, gente. É o novo CD do município. Pode aguardar. Está vendo em todas as lojas de... Quando tem esperança de esperar por esse amor tão bonito, quando tem o bem, e esse